Qual é, rapaziada? Estamos aqui no Brazuca City RP. Vamos ver o que, que nos resta hoje. Estamos aqui com o nosso carrinho turbinado, o Prioco turbinado. E vamos ver o que, que nos resta hoje, né, rapaz? Ver. Cara, hoje eu tô sem nada pra aprontar. Tô sem nada pra aprontar. Eu quero desenvolver alguma coisa aqui. Mas vou descobrir agora no calor do momento. Ô, meu parceiro, quer trocar esse carro comigo? Eu não queria mesmo esse carro, velho. Ó, o cara ali é bolado. Tá, porra. Bati no carro do cara ali. E meu parceiro? Boa tarde, cara. Eu sem querer encostei no carro do senhor, cara. Você me perdoe. Não, relaxa. Me dá ele que tá pago. Esse daqui, a rosa, não é seu, não? É. Por isso mesmo, dá o seu que tá pago. Não, cara, mas eu só tenho esse carro, cara. Mas e aí, tá vendo essa bichona? Tô afim. Tá nada, maluco, esse aí é um carrão, rapaz, meu só. Eu tô ligado, por isso mesmo que eu quero um. O que você tem isso pra me trazer? É bicho. Tô zoado, tô sem grana. Daqui a pouco, mas passa o número aqui, daqui a pouco a gente conversa. Fechou, cara, eu tô atrás dos caras aí, porque eu vou meter com esses caras que mexeu comigo, sabe, cara? Vamos te ajudar, tem nada pra fazer, não. Mentira, cara, eu tô arrumando uma confusão com alguém aqui, que o cara ali me mexeu, ó. Tem qual? Aquele cara daquele Gol Quadrado, perguntei se ele queria trocar no meu carro, aí ele pegou e falou que não quer não, porque seu carro é muito velho, eu fiquei bolado. Vamos lá que eu só quero olhar, vai lá, cobra ele. Eu tô aqui, qualquer coisa te ajuda. Ó o cara tentando roubar. Cara, ali tá na maldade, rapaziada. Você viu isso? Que bizarro. Eu vi mesmo, vi mesmo. Opa! Ah, opa! Só de buena? Só. Mas você tá igual eu na vida real. É? Você que é dono daquele carro ali? Você que é dono daquele carro branco ali? É, eu mesmo, por quê? Então por que você me xingou, cara? Você não foi com a minha cara só porque eu sou gordo? Caralho, gordofobia em 2022. Em pleno ano da Copa, não. Ano da tecnologia. Não, peraí, não, você peraí, peraí, Elon peraí. Musk? Parou. O cara peraí. Tá construindo foguete, não. Cara. Olha aqui, você tá falando com o cara, você tá achando que o cara xingou o C e você põe o nome de Zé Priquita? Não, você tá tirando, parceiro. Não, onde que você viu meu nome? Não, se é o Zé Priquita, aí você fala... Ah, não, para. Aí, não tem como conversar com você, não. Mas quem que tá falando comigo? É esse cara aqui? Sou eu. Ah! Mas aí você tá zoando a mãe dele, foi o nome que a mãe dele decidiu dar pra ele no batizado. Você tá falando que a mãe dele é burra? Você vai deixar esse cara falar assim da sua mãe? Ô, Ismael, Zé Priquita não é nome. O meu... Ah. Cara, você não foi com a minha cara não, você fala aqui agora, cara. Não. Hein? Não, Zé Mael, é o que você que sabe. Você não foi com a minha cara, você fala aqui agora. Mas, Mael, aí não dá. Zé Priquita, não. Não, mano. Você acha que você, só porque tá com esse pé de cabra, você é gangster? Eu sou gordo, maluco. Você já mexeu com gordo na sua vida? Ah, não, esse rapaz aqui, ó, olha aqui. Esse rapaz aqui só tem as características. É só o personagem aqui, né? Só o personagem, você vê na vida real. Tá falando de quem, cara? Cabelinho branco aí, ó. Pois é, esse cabelinho branco aí mexeu comigo, tô bolado. Não, ô Zé Priquita, você pegar o moral. Ê, cara, qual foi? Era pra... Estanca. Não bate não, foge não. Vocês estão querendo arrumar uma aqui no posto, né? Vocês sabiam que esse posto aqui é meu? Ô Zé Priquita, o bagulho vai dar terremoto, então tem que ficar meio paradão. Vai mesmo? Tem que ficar meio paradão. Vai, meio dia. Agora, ó. Eita. Aí nós tem que zoar os caras, quer ver, ó? Não, mas aqui na minha cidade ainda é 11 horas, cara. Tá maluco, cara? Me deixa, tá maluco, seu louco? Me sorta. Não, isso daí é só pra brincar, só, doido. Me sorta, cara. Ah, prendeu eu também? Ah, sai de perto, mano. Sai de perto aí. Sai de perto. Aqui, mas aqui na minha cidade ainda é 11 horas, cara. Como que vai ser bem dia aí onde vocês moram? Vocês moram não, na mano, máquina? Não, mas nós moramos estado de São Paulo, doido. Ah, entendeu. Entendeu? Onde que você mora, Zé Priquita? Cuiabá. Perto de todas as coisas, doido. Então você tá falando que a gente que mora no Acre, você mora no Cuiabá, mano. Você já veio em Cuiabá? Você sabe o que tem aqui em Cuiabá, maluco? Tem o Davis. Eu sou gaúcho. Ô Zé Priquita, pra acabar mesmo, hein, cara? Eu sou gaúcho. É o quê? O que é pra acabar? Ô carequinha, ô carequinha. Ô Zé Priquita, mano. Ah, não. Você não foi com o meu nome, não? Que aconteceu, mano? Caiu tudo na cabeça? Você tá mexendo até agora? Nada conta. Mas você zoou nosso colega aí, mano. Seu colega... Eu perguntei pro seu colega, eu passei do lado ali e falei, ô, você quer... Deu RR, rapaziada, deu RR. Na hora que eu tava... Deu RR, cara. Vamos entrar de novo, sim. De novo. Tá de sacanagem. A cidade, ele reinicia, rapaziada. A cidade reinicia pra ela não ficar muito pesada, entendeu? Aí ela dá essa reiniciada, tem horário marcado.
E esse é um dos horários. Automático isso. Mas vamos entrar de novo, né? Rapazes. Voltamos aqui, rapaziada. Mas eu acho que o cara não vai estar. O cara não vai estar aqui, não. Certeza. Cara, eu queria comprar combustível, velho. Tá, deixa eu ir lá pra garagem agora, né? Como que esse gordo parece que corre devagar demais, o cara do massa. Aí, cara. Fala tu, Priquita. Você pode ajudar um gordo ir na garagem ali? Você que, porque... que tava comigo ali agora? É, fazer a boa pra você. Só porque você é o Zé Priquita. Então pronto. Vamos lá na garagem. Esse cara aí que você tá carregando, ele te mexeu, é? Ah, não, é meu amigo, não tem paramétrico. Tem que esperar ele agora. Então pronto. Fechou, cara, Zé Pequeno? Tamo junto. É, cachorro. Falou. Aí, cara, você tá mexendo por quê? Não tô te entendendo, não. Você não foi com a minha cara também? Seu maluco. Quero ver você ficar aí me tirando. O cara tá quieto ali, rapaziada. Eu tô enchendo o saco do cara. Vou pegar meu poçantezinho aqui. Ô, babão. Tá, que pariu. Quebrei o vidro do meu carro. Quebrei o vidro do meu poçante. Bom, vamos ver que não é pronto aqui de novo, rapaz. Nós aprontemos aqui de novo. Acabou da RR, rapaziada. Então, acabou da RR, então não tá tão lotado assim. Mas o pessoal tá entrando, entendeu? Aí, mecânico, consegue ir na garagem? Pô, não dá, jovem. Eu tô sozinho. Falou. Tá de sacanagem. Bora, vambora. Eu tô pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Fica perturbando o pessoal no posto aqui um pouquinho. Espera alguém aparecer aqui pra me perturbar. Ô, meu parceiro, você não consegue comprar um salgadinho pra mim, não? Tô com fome, cara. Que isso, cara? Você não consegue comprar um salgadinho, não, cara? Eu tenho dinheiro, gastei todo meu dinheiro com comida já. A única coisa que eu tinha era um lanche. Tinha o quê? Eu só tinha esse lanche aqui, mas é o último também. Eu vou te mandar o dinheiro de um lanche aí. Pô, você é muito gente boa, cara. Fala aí, qual que é teu pix aí, cara? Meu passaporte é 468. Ah, é passaporte? Chegou nada aqui, não, cara. Claro que chegou, cara. Chegou, não. Eu acho que não tá funcionando a... Por que não tá funcionando? O celular, eu acho que não tá funcionando, não. Ah, agora eu nem consegui puxar, cara. É, não tá funcionando, não. Tem que ser lá em cima, barra transferir. Tenta... Não foi? Transferir funciona, não, cara. Só Pix. Você não tem Pix, não, cara? Eu acho que não. Cria um lá no banco, lá, cara. Muito mais simples. Como que eu sei qual que é meu Pix, então? Ué, aí você vai ter que lembrar. Aoba! Aí, Zé. Falou. Tem um abo pra vender, não, ué. Deixa eu sair daqui, rapaziada. Esse posto. Senão... Ixi, esse povo morto aqui. Pô, eita, tá nós! Os pessoal que passava perto, pô. É, sem nada, é sacanagem. Que é isso aqui, seu polícia? Que é esses bandos de morto aqui? Ô, o pessoal tá tudo desmaiado de fome. Chega pra lá, amigo, é um assunto sério. Não pode pedir licença não, seu do caso. Eu pedi licença, não pedi não? Você falou, chega pra lá. Você não foi com a minha desculpa, cara. Desculpa aqui, ó. Só toma um beijo pra você gordo. Ficar mais contente. Agora não, não, você é um pouquinho muito lindo, cara. Tá bom. Rapaz, mataram o povo ali, eu nem sei o que aconteceu. Opa. E aí, meu parceiro, você tá algemado aí, é? Não, o ar me algemou. O ar? Ué, você tá bem? É, o ar, por nada, sabe? Aí eu tenho que ficar aqui. Você não tem uma algema, não? Não tenho, não. Tá de polícia ali, rapaziada, não entendi o que aconteceu, não. Essa motinha aqui, ó, motinhazinha. Bonitinha também. Vou tirar um poçante aqui. Qual foi, meu trota? E aí? Bom mesmo. E essa motona aí, como que eu pego uma dela? Ah, tá ligado, né? Ah? Sabe como é, né, mano? Queria uma dessa, né, cara? E quebrou o vidro do carro. Ô, que merda. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, rapaziada. Vai ver o que rende pra nós hoje, não é verdade? Dá aquela famosa rodeada aqui. Aí não, meu parceiro. Você vai estar na frente do meu carro, vou passar em cima de você. Opa! Opa. De boa, gordão. Gordão não, isso é gordofobia, você sabe, né? Sabe que isso é gordofobia. Qual foi, cara? Né? Tá brincando, pai? Qual foi? Já tá me ameaçando de morte? Ah, tá me chamando de gordo, maluco? Qual foi? E nada, pô, só tô dizendo que tu é um cara que tem um porte avantajado, e cara. E que vocês estão fazendo aí? Fala pra mim. Ah, na verdade, nada, né, mano? Então vou pegar o carro ali de quatro portas e volto pra buscar vocês. Pode parar, não vai dar um pior, cara. Demorou, demorou. Vai lá, vai lá. Conheço os caras, rapaz. Vou pegar o carrinho de quatro portas aqui pra dar um rolê com os caras. Opa, passei. Carro de quarto, de quatro portas aqui, hein? Muitos estão estragados, sabe? Seu beta. Vou nesse mesmo. Vambora, rapaz. Vambora, maluco. Ai, gordão, você tá zica mesmo. Fique
que fico, bicho. Vamos, meteu um bagulho louco agora, Peaky rapaz. Brides, mano. É, bagulho doido, não mexe comigo não, que eu sou louco, sabe? Caraca, bota sim aí, cara. Aí sim, mano, gostei dessa caranga. Esse daqui é muito louco. Pô, maneirinho pra caralho, mano. Ó, então, o que eu queria dizer, mano, que tudo não passou de um mal entendido, pô, que a gente se trombou no Aoba! No inoportuno. E aí? Vai ficar buzinando agora aí? Testar essa buzina velha, maluco? Mete a bala nele, cara. Mete a bala nele. Eu não. Eita, carro velho, lá. Carro tá velho, só tá sabe de... derrapar esse carro velho. Ai, sai fora, sai fora! Ah! Ó. Ai, sai fora, sai fora! Não foi eu, não tem arma não, cara. Tava... Ai. Oxi, o cara matou, foi sem motivo, foi? Tá louco, é? Voltando HP com 3 itens. É, rapaziada, o médico pegou nós. O médico pegou nós ali, rapaziada. Tomara que ele consegue me levantar, cara. Ô, o cara me deu um tiro ali sem motivo, vocês viram? Eu, hein? É, e aqueles caras tava batendo o carro em mim mais cedo, hein, rapaziada? Aqueles caras lá, hein? Mas os caras meteu a bala em mim, eu nem entendi como, nem porquê. Era pra me ter pegado minha arma e socado neles também. Mas eu não vou deixar barato não, rapaziada. Aqueles caras lá tá muito folgado. Muito folgado. Vai, tá mais umas 3 viagens lá, né? Não tinha. Tomara que me levante, não, rapaz, que aí eu não morri definitivamente, moro, trota? Ainda o médico vai me levantar. Então, tipo, só desmaiei, mas eu não morri, entendeu? Ué. Opa, seu doutor! Opa, seu doutor, tudo bom com o senhor? Tudo bem com você, amigo? Tá sentindo alguma dor aí? Eu tô tranquilo, chuchu, beleza, sabe? Tô aqui desacordado de ambulância. É, só foi um tombinho, tudo tranquilo. Tombinho numa bala, não? Tombinho, coisa simples. Tá alergia de algum medicamento? Tenho não, pode botar um no soro aí que eu tenho uns bagulho e resolver ali, bro. É, rapaziada, o médico me achou ali, hein? Então... Vou pegar esse cara aí da Mercedes. Obrigado, vou dar o que ele merece, entendeu? Vou esperar eu pegar tratamento aqui. Pô, bem na hora que eu achei uns caras da zoeira, velho. Cara doido, mano. Me sacou a bala, não entendi, foi nada. Agora eu não posso errar, rapaziada. Agora eu tenho que matar esses caras. Aí, rapaziada, tratamento deu certo aqui. Agora eu vou atrás desses caras, velho. Não quero saber, não. Fiquei puto com esses caras, hein? Fiquei puto, bolado. Vou pegar um carro fumê de vidro escuro. E aí eu vou atrás desses caras agora, mano. Esse cara tá faz hora, velho. Desde cedo que eu tô fazendo os outros vídeos aqui, esses caras tava batendo meu carro. Ah, cara, eu tenho que pegar esses caras, não é possível. Deixa eu ver aqui qual que tem vídeo escuro. Salve, meu cria. Estar interessado em aumentar... Entendi. Estar interessado em aumentar seu intelecto, reais, eu te explico rápido e fácil o que é a lei da relatividade. Que isso, cara? Eu tô sem mano, eu sou pobre. Tá. Qual foi? Você é contra gordo? Tá dando erro, cara. Ué, não foi eu. Segura meus carros agora. Tô sabendo disso, não. Que bagulho doido. Pra retirar meus carros agora, tem que ir em cima de mim, velho. Ah, rapaziada, vou ali escurecer o vídeo desse carro. Vou atrás desses caras aí da Mercedes, hein, cara. Eu tenho que pegar esses caras, senão eu não vou conseguir, cara. Esses caras estão me perturbando faz desde cedo, velho. Vê se esse carro aqui fica com fumê. Tem um fumê no vidro dele. Vou atrás desses caras. Isso aqui é bom que eu corro com a coisa da polícia. Se vir por causa da bala, né? Chama a polícia. Aí eu consigo dar a fuga. Pronto, rapaziada. Olha só como tá escuro. Olha só como tá escuro esse carro. Agora ele não consegue ver que é eu que tô lá dentro. Eu vou pegar esses caras, velho. Que eu tô só o ódio com esses caras. Vocês não tá entendendo, rapaz. Vou botar aqui a arma na mão. Ó, Mercedes. Eles estão batendo todos os carros, você viu? Aí eles aí, ó. Fica parado aqui, ó. Aí eles, ó. Não é eles, não. Mas eles tá indo e voltando toda hora lá, eles vindo, ó. Eles estão batendo todos os carros, velho. Fiz merda. Quebrei o vidro do meu carro. Cara, eu vou ter que pegar esses caras. Ficar rodeando, eles vão saber. Na hora que eu mirei assim, ó. Quebrei o vidro do carro. Então se eu ficar virado pra lá, eles vão me ver. Opa, tem gente dando tiro ali. Que cara que é aquele? Deixa eu vazar daqui que vem minha polícia. Ai! Ô, amigo. Tá bugado aqui pra mim, cara. Já matei, que aquele lá é o cara que caiu da mecânica, da Mercedes. Já matei, safado. Faz hora batendo no carro dos outros. Ô, cara, um eu peguei, hein, rapaziada. Falta o outro. Acho que ele, aquele era o que tava no passageiro. Polícia, apareceu polícia lá, hein. Cara, eu tenho que pegar esse outro cara que tava dirigindo agora. O problema é que eles já marcaram o meu carro, né, velho. Tem que trocar agora. O carro aqui é muito visado, rapaziada. Tem que trocar de carro. Vou achar eles logo, o outro tava morto, né. Cara, velho, que doideira. Um já foi. Ó, o amigo dele pegou ele, que ele não tá no chão ali, ó.
Foi, levou ele pro hospital. Certeza. Que ele não tá no chão. Ó a Mercedes aqui. Tô no hospital. Vou trocar de carro de novo, rapaziada. Vou mocar. Oba! Ô, mano. Mano. Oi. Oi. Pá. Então, tipo assim, ó, acabei de fazer tratamento ali. Aí eu tava com 1.500, né? Aí agora eu tô só com 500 por causa do tratamento. Tem como você me dar um dinheiro aí, não? Dinheiro? Logo eu tô quebrado. Ah, tô sem nada, pai. Se não dá mesmo, tamo junto. Rapaziada, agora eu tô com outro carro. Vou escurecer o vidro desse carro aqui, ó. Pra ele não desconfiar que é eu, entendeu? Vou escurecer. Que aí eu só quebro o vidro na hora que eu conseguir matar ele mesmo. Dá uma escurecida no vidro. Ixi, Maria, perdoe-me, não vi. O carro tá rosa, velho. Pra quem assistiu os vídeos passados, sabe por que ele tá rosa. Deixa eu arrumar umas coisas aqui pra ficar rápido. Coisa rápida. Rapaziada, vou lá no mecânico ali agora. Ver se eu consigo arrumar esse carro aqui, né? Ele parece que tá meio estragado, mas se eu acho esses caras aqui no meio da rua, já toma. Demorador. Só vou dar mais uma voltinha aqui. Eita, nós. Quase que eu atropelo o cara ali. Escurecendo, cara. Deixa eu rodear a quadra aqui. Que aí se eu ver eles. Tô ligeiro, rapaziada. Tô dando mole, não. Tô ligeiro. Eita, nós. Arrumar o carro aqui. Deixar do jeito pra dar fuga. Opa. Fala, camarada. Qual que é o trânsito? Qual que é o Pix? LL. Eu só tenho que fazer pelo barra Pix. Qual que é? M-A-L-L? A-L-L. É o maluco. Valor? Aê, rapaz. Valeu, tamo valeu. Junto, maluco. Aí, rapaziada, o mecânico arrumou aqui, ó. Os vidros, como ficou tudo, ó. Tudo no jeito, tudo escuro. Agora, esse cara aparecendo na minha frente. É tchau, obrigado. Vou andar devagarinho aqui, ó. Esse carro aqui é um avião, hein, rapaziada. Ele corre muito. Corre muito esse carro. Eita. Eita, eita. Cara da mecânica. Da Mercedes. Ah, né? Tamo valeu. Junto, pai. Foi mal aí. Bati no cara ali, rapaziada. Aquela hora ele estava lá no hospital. Carro da polícia ali. Tô andando por aqui, rapaziada. Que eu sei que eles andam por aqui. O branco, esse carro chama muita atenção a cor dele, né? Tá rodeando aqui, rapaziada. Uma hora, se eu bater de frente com ele. Tem um que tá aparecendo e ia estar matando. Não é não, esse cara tá de. Tinha um que tava de terno. O que bateu em mim e caiu. Tava sem cinto. O cara fica arrumando confusão, velho. Você viu? Ixi. Bate, é. Agora os caras não aparecem, rapaziada. Já tava tempo deles ter saído do hospital, hein. Eu vou passar lá no hospital pra dar uma olhada. Aí, ó. Ali, eles estão ali ainda, rapaziada, no hospital, ó. Tá lá, dá de saber por causa do terno. Sabe o que eu vou fazer, rapaziada? Eu vou ficar mocado aqui, ó. Bem aqui, assim, ó. Ficar mocado. Quando eu ver que eles saíram do hospital, aí eu sei que eles saíram. Nossa, que foi, cara? Essa porra, tá me ouvindo? Tô mesmo, pai. Você não sabe nenhuma faca do ilegal aí que tá recrutando, não, velho? Cara, pior que não, hein, mano. Porra, todo lugar que eu vou, os caras dizem que tá com o painel cheio. Porra, é essa? Ah, cara, é foda mesmo. Tem que tá furtar uns carros aí, cara. Eu não gosto dessa parada, não. O bagulho é trocar tiro, os carros roubando. Ah, é foda, velho. É foda mesmo, mano. Mas aí, você não sabe nenhuma? Você não é de nenhum lugar também, não? E eu não sou de lugar nenhum, pai. Fala a verdade pra você. Eu sou sozinho, fico andando aí, de boa, curtindo meu rolê. Peguei a visão. E um dinheiro, você não consegue me arrumar, não, pra me arrumar esse carro, velho? Tenho cara. 500 conto na conta. Consegui você tem Pix? Meu carro. Eu tenho o meu passaporte aqui, não tem como mandar pelo acho meu passaporte. Acho que passaporte não dá, tem que ser Pix, cara. Passaporte não um tá Pix? Funcionando. Qual que é o seu passaporte, velho? Pega aí, que eu não sei nem como é que era na cidade. F4. Aê. É... Bunda, cadê? Na foto. Ah, 13047. Foi aí? Não. É, pai, tá bugado. Tem que ser Pix. 13047? Sim, tá bugado. Você vai ter que ir lá na praça, lá no banco da praça. Tem como não? Se você sacar e mandar pro meu nome, acho que eu não consigo não, cara. Você vai ter que ir lá na praça, mano. E faz o Pix lá naquele banco da praça. E você me achar na rua aqui... Consegue me levar lá? Vai com o carro aí que você tava. Se você me achar na rua aqui, aí você me para que eu passo a grana pra você. Tá sem gasolina o carro. É que eu tô de mocosa aqui esperando uns caras que mexeu comigo ali, entendeu? Então, aí já acha uns amigos pra te ajudar. Agorinha. Entendeu, cara? Tô só de bituca aqui. O dinheiro eu te ajudo, vamos ser recíproco. É que os caras mexeu comigo aí, entendeu? Aí eu vou passar eles agora. Tô fechadão contigo então, porra, né? Vai só? Essa parada junto. Tá eu e meu mano aí, ó. Tem dois aí, é três. Então entra no carro aí, entra no carro aí. Nós dois é o que precisa pra matar uma favela inteira. Entra aí, cara. Porra, nós viemos do combo, do PVP. O bagulho é tudo. Tem uns caras que tá cheio de gracinha, velho. Eu consegui deitar um, só que aí o outro trouxe ele pra cá. Tô esperando ele sair dali de dentro, entendeu? Do hospital. Ah, mas tu tá armado aí agora? Só com uma p... Tá, merda, que porra. Você mata ele, né? Nossa, viado. Pega uma arma nessa cidade aqui, isso. Quero ver quem para. É isso mesmo. Eu deitar, se pode pegar. Como que faz pra ser assim igual você? Mas aí, comer bastante pra ser igual você? É, pô. Aqui é gordinho fofinho, tá ligado? Mas tem como fazer isso na cidade sem ser... Tem,
tem nada. Você vai ter que... Quanto que eu ia falar? É, cara, tem não. Como foi pra ser gordinho? Ah, só eu, né? Aí a Mercedes lá, a Mercedes preta. E a Léo? Já vi uns três gordinhos. Fala baixo. Aí eles, ó, eles ficam batendo carro. Vai me dar esse trambolho, eu mato tudinho e te devolvo? Vai ficar de boa que eu vou acertar eles. Isso daqui é pessoal, moro? Cara, vou pegar esse cara agora. Cara, se você errar, eu vou ficar triste. Eu não erro. Tô te dando o par. Acho que eles devem ir no hospital. Fica de boa. Eles vão bater no meu carro, quer ver? Ou deve ir na mecânica. O carro dele tá fumaçando. Tomara que estraga. Eles não saem dessa avenida aqui, mano, ó. Batendo no carro dos outros. Eles estão armados? Então, cara, eles atiram. Cara, deixa essa parada comigo que eu quebro eles tudo pra tu. Eu te dou as armas tudo, eu não quero nada. Fica quero gelo, cara. Eu vou deitar, você pega as armas dele. Pode pegar, eu não ligo, não. Cara, eu vou ficar triste se errar e nós morrer tudo. Falando fica sério. Fica gelo, cara. Fica gelo. Aqui é louco, cara. Você quer que eu arrume um carro pra você? Eu quero uma arma, cara. Ah, então a arma vai ser só quando ele deitar, cara. Que eu só tenho uma. Acho que já, eles foram se você deita, já vou carregar ele no braço, vou levar pra um canto e dá-lhe a mão. Não ama ninguém, curta quando vê com alguém. É, eles não foram pra aí, não. Cara, eu tô ficando com ódio desses caras, velho. Vocês não tá ligado, tô ficando indignado, puto. O que ele faz com você? Eles ficam batendo no meu carro, cara, e atirando. Eu sou louco, cara. Do nada? É, nessa avenida aqui, ó. Fica o dia inteiro batendo no carro dos outros. Desde mais cedo. Eita, porra. E ué, que porra que é essa, você viu? Assalto, porra. Será? Isso aí pode, que eu quero logo, louco. Eu consegui minha primeira PT, vai ser assalto. Não pode aqui não, pô. Aqui não pode não. Claro que pode. Eu acho que não. Pode, porra. Não, deixa eu ver isso aí. No clipe, os caras mandam clipe direto. Não, mas acho que não, pô. Aqui claro na região pode, aqui não. Porra. Acho que pode, só no norte, cara, né? Assalto, você pode assaltar onde você quiser. Só no norte, não é? Não, no norte é só fuzil, aqui é só PT. Sério? É, pô. Toda cidade é assim. Não, mas aqui não podia até então. Você faz tempo que você tá na cidade? Um ano e pouco. É, então não sei. Toda hora eu vejo os clipes lá, os caras saltando na pista. Aqui mesmo? Por aqui? Então pode, se pá, deve ter atualizado. Tá naquele lugar ali que os caras estavam ali, é o lugar onde tem mais clipes. Sério? Né, uhum. Tipo, fuga, não, essas paradas? Não, é tiro pra caralho. Só vai lá no chat clipe da cidade lá que você vai ver. Pode pá, vou dar uma olhada. Até eu mandei clipe lá também. Agora esses caras não aparecem, velho. Eles não saem daqui. Ô, Pierre. Oi. Mandei uns clipes meus jogando lá no chat de clipe que tá com mais de 10 reação. É isso aí? Não, pai. Não, o carro dos caras tá fumaçando, velho. Mercedes, preto. Já troquei dos 4 carros, velho. Eles não marcaram. É, rapaziada. Eu não sei o que vai virar aqui, não, hein. Tu tá quase ver com alguém. Só queira uma PTzinha. Essa cidade aqui é revistar ou saquear? Cara, acho que é saquear. Revistar, não sei. Cara, você tá um ano e pouco na cidade, não sabe? Pois é, cara, eu sempre confundo. Olha o carrinho que eu tava ali. Os caras ficam dando soco em mim, velho. Você tem bandagem? Tenho nada. Olha aqui aí. Ah, não é aqui, velho. Uhum. Cara, eu vi. Calma aí. Você não sentou ali o aço nele? Calma, cara, tem que ter certeza se é ele. Deixa o vidro aí pra nós. Tá fechado aqui, não tá? Ele tá fechado. Tava aberto, fechado. Por eles vão passar por aqui. Sabe? Na cidade tem prêmio? Tipo o quê? Tem o barra box. Barra box. Abri um contato. Ah, só tem um E. Um coins. É, um coin. Tá, tiro. Olha, esses carinha que tá na pista aí. Ah, papai, acho que nós vamos ter que se manchar. Ó, oh, aquele cara da Bélgica. É da. Ah, não, né? Peraí, tá armada. Tá nem tiro na cara dele? Cara, tá suave. Os caras da Mercedes tá de terra. Se eu tenho uma PT em hora, eu já tava cheio de arma, Pierre. Na moral. Eu não ligo, tá ligado? Eu ligo, cara. Pra mim, é uma coisa mais da hora que existe nesse jogo é trocar tiro. É, que doideira. Nunca fui ficar trocando tiro, não, cara. Eu troco tiro pra caralho. Toda cidade que eu vou é trocando tiro pra caralho. Ou eu sou banido pro cheat ou porque fiz um bagulho feio. Acontece. Mas, pô, em toda cidade não tem esse bagulho de limite de faca. Nessa daqui tem, pô, é foda. Os caras dizem, não, já tem 50. Deve ter só uma randola e os caras nem ligam. Eu não sei qual que é o limite daqui. 50, deixa eu pegar essa moto aí. O cara tá armado, isso, cara. Já tá com PT. Desceu. Parou. Ele vai matar nós, viado. Matar o caralho, tem um carro rápido pra correr. Vai meter uma bala nele, tá louco? Tá aí? O cara lá morreu, doidão. Morreu? Morreu. Ixi, tomou só uma. Tem que dar um tiro naqueles caras lá então, velho. Mano, tá normal. Qual é mecânico? Você. Consegue ali na oi? Consegue na garagem? Consegue na garagem? Ah? Tá. Que garagem? Garagem aqui de cima. Garagem aqui de cima. Vamos lá. Entra aí. Eu vou aqui na garagem da frente aqui. Trocar de carro, cara. Arruma a motoca aí. Ela mesmo. Ali também? É. Calma aí, rapaziada. Só arrumar os carros aqui. Aí, rapaziada, demora pra trocar de carro. Agora vai eu de novo ver se esses caras tá por aqui, né? Acho difícil. Batendo a moto do carro. Cara, a cidade tá uma loucura. Pô, por aqui. Meu rei. Vai batendo o cara. Vai lá. Vai prender.
Oxe, que ele fez pra você, doido? Deus, vai, mano. Vai tentar assaltar mesmo? Que assaltei o quê, mano? Fala com... Ô, meu rei, deixa eu falar pra você. Tem como comprar galão de combustível? Tem mais não, viado. É, rapaziada, acho que esse vídeo já deu por aqui, né? Rapaz, com certeza já deu por aqui, hein? Próximo vídeo a gente vê o que vai acontecer aí. Fechou, rapaziada? É nóis.